Olá, salve, salve. Está entrando no ar a edição desta sexta-feira do Estação Cultura. Bom, dia 17 de outubro, eu acho que a gente está com... Bom, vou para o meu papel aqui. Salve, salve, Estação Cultura de sexta-feira está entrando no ar. A gente está ao vivo pelo sinal digital da TVE, simultaneamente pelo nosso site, como todos os dias. E no programa de hoje, vamos conversar com a cantora Cristina Sorrentino, que participa na segunda-feira do show Beneficente Graças Maestro, para ajudar o músico Lúcio Ianel. Também vamos falar com o ator Roberto Cordovani sobre o espetáculo A Dama das Camélias, que tem apresentações no sábado e no domingo no Teatro São Pedro. E a jornalista, poeta e editora Fernanda Bastos, como todas as sextas-feiras, nos dá dicas de livro. E o sambista Sandrinho Gessé, que faz show na quarta-feira no Teatro Bruno Kiefer, faz a música do Estação Cultura de hoje. Bom, iniciamos falando sobre o show Beneficente para ajudar o músico Lúcio Ianel. Tudo bem, Cristina? Tudo bem, um prazer estar aqui. A oportunidade de divulgar esse show que foi arquitetado, na verdade, pelo Elton Saldanha e pela Shanna Miller, para que se pudesse ajudar o Lúcio Ianel nessa situação em que ele se encontra hoje. Bom, a situação do Lúcio, que o Lúcio, por conta de um tratamento da sua esposa, né, não está conseguindo cumprir a sua agenda musical ou muitos dos compromissos musicais. Sim. Então, ele, como é um cara que formou muita gente aqui no estado, está sendo auxiliado por mais de 35 músicos que vão fazer esse show, isso? São 35 músicos que sobem ao palco na segunda-feira, dia 21 agora, às 20 horas, para que a gente possa, na verdade, né, auxiliar de alguma maneira. A história dele veio à tona e veio para todo mundo conhecer através das redes sociais, onde ele contava que a esposa, então, estava com Alzheimer e ele cantava para a esposa todos os dias e cuidava dela. O único cuidador, então, era ele. E ele realmente precisou esquecer um pouco a carreira dele, os compromissos de trabalho, de música, para poder cuidar dele. Quando ficamos sabendo, toda a equipe dos músicos aqui de Porto Alegre, enfim, do Rio Grande do Sul, se solidarizou com essa história. E alguns até eram amigos dele. Então, como Elton Saldanha, Shanna Miller, então resolveram reunir alguns músicos que tivessem disponibilidade, claro, né, para fazermos esse show. Na verdade, não é só aqui que está acontecendo. Ele já aconteceu em Santa Maria, já aconteceu, parece que em Farroupilha, vai acontecer em Caxias. Então, segunda-feira é o dia do Rio Grande do Sul. Vale a pena conferir, porque é um show onde nós seremos Elton Saldanha, Shanna Miller, eu, cantora lírica, né, Cristina Sorrentino, Adriana Esperandir, a família Esperandir vem junto. São muitos músicos, são 35 músicos, Joca Martins, todos eles imbuídos no amor, né, pela música e por esse grande violonista que trouxe para o Rio Grande do Sul alguns gêneros e ele implementou e desenvolveu aqui com muitos músicos, como o Yamandu. Yamandu foi um dos alunos dele, né? Ele trouxe a chacareira, ele trouxe o chamamé, ele trouxe... E aqui, então, ele foi passando o seu conhecimento. Bom, então, uma oportunidade de ajudar nessa campanha aí. O show acontece, o show Graças Maestro acontece na segunda-feira, a partir das 8 horas, no Teatro da Anrigues, na Avenida Ipiranga, número 5311. Isso mesmo. Certo? Boa sorte para vocês. Muito obrigada. Parabéns por estar apoiando também essa iniciativa bem bacana aí. Muito obrigada. Pelo Lúcio, certo? Obrigada. Até a próxima. Bom, o cantor e compositor Sandro Gomes Cunha, mais conhecido como Sandrinho Gessé, está comemorando com um show os seus 30 anos de carreira. Ele apresenta no palco do Teatro Bruno Kiefer as músicas que marcaram essas três décadas. Bom, ele está aqui hoje no estúdio junto com o Marcel e também com o Richard Maciel. A gente já ouve música agora no segundo bloco. A gente conversa então, Sandrinho Gessé, contigo. Suavidade, sensualidade, deusa dos meus sonhos, enfeitiçou meu coração. Sou teu súdito, rainha guerreira mulher. Sou teu súdito, rainha guerreira mulher. Yeah, yeah. Dotada de tal beleza,
incomparável, exclusivamente sua. Véu do meu céu, sonho dos meus sonhos, luz pra mim da escuridão. Abelha na flor mais linda, yeah. Tua boca veste o mel, mel pra me adoçar. Venha, vem pra ser prisioneira do meu coração. Venha, vem pra crer na força da minha paixão. Pa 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 pa. Sou teu súdito, sou teu súdito, rainha guerreira mulher. Yeah, yeah. Sou teu súdito, rainha guerreira mulher. Dotada de tal beleza, incomparável, exclusivamente sua. Do meu céu, sonho dos meus sonhos, luz pra mim escuridão. Muito bem, depois do intervalo eu converso com o Cidney Gessé, também tem mais música. Agora a gente fala sobre a montagem A Dama das Camélias, que tem apresentações amanhã e domingo no Teatro São Pedro. Eu converso sobre esse espetáculo com o ator, diretor e responsável pela adaptação dessa obra de Alexandre Dumas Filho, o Roberto Cordovani, e com o diretor técnico da peça, o Victor Rodrigues. Sejam bem-vindos aqui ao Estação Muito obrigado. Obrigado pela oportunidade de mais uma vez poder falar sobre o trabalho aqui em Porto Alegre. Bom, e o trabalho que vem chegando de fora do país, né? Já começou, já teve uma estreia aqui no Brasil, mas também já teve uma estreia fora, né? E também em turnê, é, né? Porque a companhia, ela reside na Europa já há muitos anos, desde que eu fui para a Europa, enfim. E A Dama das Camélias nós estreamos em junho desse ano, no Teatro Gil Vicente, em Cascais. Fizemos 2 meses em São Paulo, uma cidade do interior do estado, e agora a primeira capital, além de São Paulo, é Porto Alegre. Bom, chegando então a Porto Alegre, essa história que é sobre amor também, mas envolve muita coisa em torno disso, desse amor, dessa negação, desse amor, da dificuldade, essa dificuldade de... do amor hoje em dia também, sabe? Exato, exato. Eu quando resolvi reescrever essa história, quer dizer, reescrever no sentido de tirar toda a verborragia que tinha o texto, né? Mas o Alexandre Dumas Filho coloca palavras assim muito bem para falar de um tema que hoje nós vivemos a mesma coisa, né? Quer dizer, quando você tem o outro como objeto desejado, a tua vida começa já a ficar muito difícil. Então, essa história fala, para quem não sabe, de uma cortesã francesa que existiu mesmo e que se apaixona por um jovem advogado de 20 anos, ela tem 40 e tantos, e a partir daí nasce um grande amor. Só que nessa minha adaptação, eu tento trazer para uma reflexão de hoje, onde as relações estão cada vez mais cheias de ilusões, né? Quer dizer, é tudo muito frágil, a questão do virtual. E naquela época também, muitas relações eram feitas através de cartas, né? Como hoje o WhatsApp cria ilusões, o Facebook, enfim, aquela coisa toda. Então, nesse sentido, a nossa Marguerite Gauthier, ela sofre de uma questão que é da inclusão. Ela quer ser
envolvida na sociedade, independente de qual seja o objeto do amor. Ela quer ser aceita, ela quer ser vista como uma mulher, porque ela tinha várias barreiras. Ela era prostituta, uma grande empreendedora, porque era uma das mulheres mais poderosas da França de 1848, que por primeira vez se apaixona por um rapaz sem dinheiro, e a partir daí ela não ela é cobrada de toda a sociedade, primeiro porque ela está baixando de status e depois porque uma mulher como ela, segundo a sociedade daquela época e de qualquer sociedade, era impossível se envolver e participar de uma família como a do Armand Duval. As várias barreiras sociais que a gente tem construídas... Muita. E de 1848 para cá, não mudou nada. Não mudou nada. E não é só a questão do papel da mulher. É o papel de qualquer pessoa que faz e que se enamora e que mostra que está apaixonado. Mas é questão de mostrar os sentimentos. Exato. E falando em mostrar e também fazendo essa relação de palavras que a gente tem, tiradas, colocadas e muita coisa a ser dita, o cenário também, né, a parte técnica também colabora com essas informações, retirando um pouco de informações de cenário, de objetos, mas também dando outras informações, né, Vitor? Como é que funciona? Exato. O cenário ele foi criado já no intuito de causar isso mesmo. É um cenário muito simples, a gente usa pano, cadeira, a gente faz um jogo de pano com cadeira e cria assim, uma grande ilusão em palco. E é legal porque o público ele acaba interagindo, né, com as mudanças de luzes, com a mudança de música que vai acontecendo ao decorrer da peça. É quase como ver um espetáculo diretamente de um estúdio no ar, sabe? Como nos anos 40, que todos os filmes, mesmo interno e externo, eram feitos em estúdio, né? E isso está bem claro numa concepção que o Vitor criou junto comigo, enfim, nós... ter cortes cinematográficos é um espetáculo que o público vê exatamente quando as personagens estão internas e externas, quando tem ar e quando tem vela, sabe? E em nenhum momento também nós falamos eu te amo, não levamos o público para um lugar comum, mas a pausa, o olhar, as pequenas nuances, assim, fica bem claro o grande amor que a gente acaba vivendo. E porque eu acho que também a economia da palavra, muitas vezes, ajuda na relação, né? O espectador consiga preencher esses espaços, exato, também na relação. É um espetáculo altamente comovente. Bom, tem um lado também, digamos, mais exuberante, que os figurinos que eu uso são do Christian Dior, da Coco Chanel, enfim, dessas maisons que nos patrocinaram. E eu creio que o público vai ficar bastante comovido com a história de Marguerite Gautier. Então, eu vou fazer mais uma vez o convite aí para A Dama das Camélias, sábado às 18 horas e domingo às 21 horas, isso? Não, ao contrário. No sábado às 21 horas, sábado às 9 horas da noite e no domingo às 6 horas da tarde no Teatro São Pedro. Queria agradecer a presença de vocês aí, uma boa temporada aqui pela cidade. Muito obrigado. E até o próximo, certo? Até a próxima. A gente vai fazer um pequeno intervalo, a gente já está voltando rapidinho com as dicas de literatura e também com música do Sandrinho Gessé. Rapidinho, estamos voltando. Eu dei meus primeiros passos com mais ou menos 6 anos. Eu passei por vários médicos e até hoje ninguém conseguiu descobrir o que eu tenho. Mas afinal, o que eu tenho? O que é isso que me faz ser quem eu sou? Uma coisa é certa, eu sou diferente. E essa diferença que me faz único. Um som marcado por riffs pesados e letras sobre o homem e seu cotidiano caótico nas cidades, que lembram o melhor do hard rock dos anos 70 a 90. É incrível, lutando contra a tentação. Eu sei que ele... Vem curtir ao vivo a banda Motriz nesta sexta-feira aqui no Radar.
Não te perde no horário, é às 6 horas da tarde na TVE. Pega minha mão, cola em meus braços, deixa rolar, que tem que ser que será. Teus cabelos longos me envolvendo feito véu, olhos que brilham feito diamante. Deixa o nosso sonho acontecer. Pense que é pro nosso bem, momento certo pra libertar nossas emoções. Com a certeza que não irá se arrepender depois. Estou pra você, acredite no meu coração, que bate por você. Meu desejo é te amar e te amar. Estou pra você, acredite no meu coração, que bate por você. Meu desejo é te amar e te amar. Pega minha mão, cola em meus braços, deixa rolar, o que tem que ser que será. Teus cabelos longos envolvendo feito véu, olhos que brilham feito diamante. Deixa o nosso sonho acontecer. Pense que é pro nosso bem, momento certo pra libertar nossas emoções. Com a certeza que não irá se arrepender depois. Estou pra você, acredite no meu coração, que bate por você. Meu desejo é te amar e te amar. Estou pra você, acredite no meu coração, que bate por você. Meu desejo é te amar e te amar. Amor. Daqui a pouquinho eu converso com o Sandrinho Gessé sobre esse show aí, marcando 30 anos de carreira. Porque agora, como todas as sextas-feiras, nós temos as nossas dicas de livro e literatura com a jornalista, poeta e editora Fernanda Bastos. Tudo bem, Fernandinha? Tudo bem. E aí, Domício? Então, as dicas de hoje começam com um Mar Lírico, né? Um lançamento, assim, super recente. O Marlon Pires Ramos é um poeta. Peraí, peraí, Fernanda. Deu um problema no áudio, é isso? O que acontece? Ah, vamos arranjar um microfone de mão aqui para a Fernandinha, que rapidinho chega aqui. Enquanto eu mostro aqui o livro do Marlon, que é a primeira dica da Fernanda, Fernanda Bastos aqui. E é um coletivo de poesia, é isso, Fernanda? Não, é pela Escola de Poesia. Pela Escola de Poesia, chegando o mic ali para a Fê. Hoje, como né, toda sexta-feira, a gente tem as nossas dicas literárias. Daqui a pouco a gente segue ouvindo mais música com o Sandrinho Gessé aqui, enquanto a Fernanda espera o microfone para falar um pouquinho mais sobre esses dois não, que um é lançamento e o outro já é o espio aqui, já vi que é um agora, livro mais antigo, né, Fernanda? Agora estou microfonada devidamente, né? Devidamente. Ao vivo tem dessas coisas, né, Domício? Então, é o livro do Marlon Pires Ramos, que é um poeta, né, ele mora em Viamão, mas é uma pessoa frequente aqui nos saraus, né, nos eventos de literatura aqui de Porto Alegre, e ele lança, então, seu primeiro livro. O Marlon tem chamado muita atenção com a sua poesia em redes sociais, né, no
Facebook. É, ele foi chegando, né? Ele publicava os seus poemas ali, falando muito da rotina dele, de ser um homem negro, né? Ele tem 27 anos e que trabalhava em zonas de Porto Alegre, no qual ele era super, super minoria, né? E zonas de classe alta. Então, as pessoas começaram a se identificar com esses versos dele, relatando essa rotina muito dura que ele tinha, né? Do transporte público que não funciona, do racismo que você tem na sua rotina de trabalho. Isso foi chamando a atenção do público, que começou a pedir mais poesias, né? Que ele produzisse mais poemas, né? Mais poesia. E aí o Marlon compilou todos esses versos dele e fez uma produção que saiu pela Escola de Poesia, né? Uma edição que teve participação também da poeta Eliane Marques e que tem uma apresentação do Ronald Augusto. Então começou super bem o Marlon, né? Começou só com gente de responsa aí. Então esse é o primeiro livro para quem quiser conhecer. Então essa poesia do Marlon, ele está até agora na FLUP, lá no Rio de Janeiro, fazendo uma viagem... levando a palavra dele aí, né, que ele está acostumado a fazer. Então, essa seria a primeira dica. O pessoal pode adquirir na Escola de Poesia, né, que é uma instituição aqui de Porto Alegre também, que se dedica com cursos, né, e também atua como editora. A outra dica é esse livro que já saiu há um certo tempo, né, para educar crianças feministas. É um livro escrito, na verdade, ele é um manifesto, né, escrito pela escritora nigeriana Chimamanda Adichie. A Chimamanda, que é muito conhecida, né, por seus romances, Americaná, Meio Sol Amarelo, Hibisco Roxo, ela faz, então, essa produção desse ensaio, né? Na verdade, ela relata, é uma história bem interessante, é uma carta que ela fez para uma amiga dela, porque a amiga Chimamanda é conhecida, né? Tem frases em camisetas, inclusive, dela, dizendo devemos ser todas feministas. Então, ela é muito ativista do feminismo, né? Em um país que é muito... que tem um machismo muito forte, né? Algo bem semelhante aqui como no Brasil, né? Mas se a gente pensar lá que a Nigéria tem vários grupos, né, que atacam mulheres, enfim, é um país que tem muitos problemas relacionados ao patriarcado e à violência contra as mulheres, então ela tem se articulado, defendido o feminismo como uma forma de enfrentar a violência, né? E a Chimamanda escreve, então, essa carta em resposta à amiga dela, que pede, Chimamanda, como é que eu faço para criar uma menina dentro de uma ideia de um feminismo, né? E ela diz que, a princípio, ela fica insegura, mas depois ela começa a refletir. São 15 dicas, algumas, assim, bem gerais, né? Pensando, por exemplo, sobre como dar uma educação para ver a diferença, né, para aceitar a diferença, e outras que ela vai também trabalhando com algo que é familiar dela, que é a linguagem, né? Ela questiona, por exemplo, o uso de alguns termos, como chamar meninas de princesa, né? Ficar associando a educação das meninas sempre ao casamento, a uma defesa do casamento, né? Então ela faz alguns questionamentos desse tipo e é bem interessante para mães ou para pessoas interessadas no feminismo em geral, né? E sobretudo para pais, né? E para outras pessoas que estejam lidando aí com a educação de crianças, que possam fazer essa educação para a diferença e para a gente ter uma sociedade mais igualitária, né? Então, essas seriam as dicas de hoje. Bom, ainda falando sobre esse livro da Chimamanda, que ela também fala que precisamos educar as crianças, não é educar as meninas para ser feminino, também os meninos para exatamente, a produção, né, saiu dessa educação, tanto da filha dela, que ela relata, né, como dessa filha, dessa amiga, né? Mas ela diz, todos nós temos que ser, né? Até na tradução do inglês a gente tem a dificuldade, mas ela diz, todos devemos ser feministas, mulheres e homens, né? Todo mundo tem que trabalhar pela igualdade, é bem isso. Certo, Fernanda, bom final de semana para ti. A gente segue se vendo nas matérias e durante a semana, e na próxima sexta-feira tem mais, Fernanda, aqui no estúdio. Swing Samba Clube 30 Anos de Música é o nome do show que o Sandrinho Gessé apresenta na quarta-feira no Teatro Bruno Kiefer. Bom, por lá então, passando músicas onde tu já interpretou em outros grupos, em vários grupos de samba, swing, samba rock aqui em Porto Alegre e também por fora de Porto Alegre, e também músicas, a tua cancha já de intérprete em avenida também. Isso aí, Sandrinho. Seja bem-vindo aí, cara. Para mim é uma satisfação, um prazer estar aqui no teu programa. Falar desse espetáculo que acontece na semana que vem, já, dia 23, está pertinho, nervosismo, né? E eu vou estar lá, assim, executando músicas de minha autoria, músicas de Wilson Ney, Alexandre, nossos poetas aqui. Inclusive tem participação, o Wilson Ney meio que te apadrinhou também, assim, né, cara? Quando ouviu o Wilson Ney falando, tipo, bom, tu já tá cogitado, tá, não precisa... maior referência maior que o poeta Wilson Ney, né? Pois é, para mim foi uma emoção. E também, né, essa música Fogo de Palha, que vem no CD, que é de autoria dele, para mim foi uma felicidade, um presente que eu ganhei dele.
assim como o Alexandre também, o poeta Alexandre, que me presenteou. Uma música que foi gravada também pelo Carlos Medina. Né? Tive esse privilégio também agora de levar esse trabalho no meu CD. Bom, e falando em Medina, né? Falecido, Carlos Medina, mas os filhos deles estão por aí também, também participam no show. Como é que vai ser? Tu tem o pessoal dos Medinas também, é uma galera que tem contato também com os irmãos, sim, né? Sim, eles estão no meu show, até pela referência do pai deles na minha carreira também. Foi uma pessoa, um músico que me inspirou muito na minha carreira, como cantor, como intérprete de samba enredo também. E não podia faltar os Medinas, né? Assim, outros amigos também que estão fazendo parte. Pois é, uma referência também dentro dessas possibilidades tuas enquanto cantor, né? O Medina também tinha muito assim, de cantar com as escolas de samba, ir para a avenida e também ter o seu trabalho justamente numa linha desse swing, dessa música, desse samba característico muito aqui do Grande do Sul, né? Que é um trabalho que tu também faz, né? Isso. Cantando nas escolas e também levando essa musicalidade no teu trabalho fora das quadras e dos desfiles, né? Eu acho que aqui nossa cidade, o nosso estado, ele é privilegiado com um estilo diferente de intérpretes de samba enredo, com um estilo mais swingado. Né? Lá no Rio de Janeiro, o pessoal faz o samba e vai para a avenida aqui porque é sambista, e aqui nós somos sambistas também, mas a nossa atuação mais é no samba rock, é no swing, aquela mistura de samba com swing, e a gente acaba levando isso para a avenida, para os desfiles, a nossa interpretação se torna, né, mais aquele groove mais swingado, mais, entendeu? Então existe essa diferença, isso é visto mesmo pelos intérpretes cariocas também, que a gente já fiz trabalho com muitos deles aqui. É, então a gente tem esse feeling diferenciado. Bom, e no show lá com grande banda também, hoje acompanhado pelo Marcel e pelo Richard, que fazendo uma cozinha enquanto o Sandrinho faz violão, mas por lá vai estar pegado mesmo, o swingão muito pegado. Então Swing Samba Clube, 30 anos de música, dia 23, na semana que vem, a partir das 8h30, no Teatro Bruno Kiefer, na Casa de Cultura Mário Quintana. Queria agradecer a presença de vocês aí, desejar a vocês um bom show. Obrigado, querida. E aproveitar a presença para encerrar o Estação Cultura com mais um pouco de música. Lembrando que a gente volta na segunda-feira, ao vivo, às 14h, mas hoje a gente ainda tem a nossa representação às 21h30. Ficou com vontade de ver alguma coisa do Estação Cultura durante o final de semana? Dá uma passada lá na página, no canal da TVE, no YouTube, e vê a nossa playlist, certo? Fica um pouquinho mais com a música do Sandrinho e Jessé. Até segunda. Contigo, Sandrinho. Eu quero é mais, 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 mais que você entenda, entenda, entenda. Eu quero é mais, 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 mais que você aprenda. Se tudo tá aí na tua cara e você não vê, preste atenção, eu tenho andado preocupado, tão cabreiro no meu coração. Sossega, leão, correndo feito louco, suspirando pra sobreviver. A esperança que é pura, é valente, não pode morrer, yeah, yeah. Eu quero é mais, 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 mais que você entenda, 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 yeah, yeah. Eu quero é mais, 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 mais que você aprenda. Alô, Bedeu. Já tentei fazer da vida o paraíso. Nessa terra aqui plantando tudo dá. Cilionado lá distante dava 20. Eu aqui menos de 2 tenho pra dar. Já faz tempo que eu perdi o meu sorriso. Quero sempre essa força pra cantar. Já que tudo anda assim tão indeciso. Tantos sonhos pra querer, tantas coisas pra sonhar, tantas coisas pra viver, precisamos acordar.